pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Meu pintinho amarelinho, aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. As asas ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. A leiturinha já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta A Cigarra e a Formiga. Era uma vez uma cigarra que vivia saltitando e cantando por aí sem se preocupar com a vida. De repente, encontrou uma formiga no caminho que carregava uma folha e perguntou: "Olá, amiga formiga! Pra que todo esse trabalho?" "Em breve o verão chegará e temos que aproveitar para descansar, tomar sol e se divertir." "Não, não, não, amiga cigarra! Nós, formigas, não temos tempo para diversão. É preciso trabalhar agora para guardar comida para o inverno." O verão chegou e a cigarra continuou aproveitando a vida, cantarolando sem preocupações. Quando sentia fome, só pegava uma folha para comer. Um certo dia, tomando sol, passou uma formiga ao seu lado carregando uma folha. A cigarra então disse: "Amiga, deixa essa folha para seus colegas carregarem. Você não precisa ter esse trabalho. Vamos aproveitar esse belo dia." A formiguinha aceitou a ideia e resolveu deixar para que as suas colegas levassem folhas para o formigueiro e decidiu que iria aproveitar para se divertir. Certo dia, a rainha do formigueiro, ao ver a cigarra e a formiga cantando e dançando, foi até elas com uma cara de brava e ordenou que a formiga voltasse ao trabalho. A rainha falou para a cigarra: "Se não mudar esse estilo de vida, quando chegar o inverno, você irá se arrepender. Passará fome e frio." A cigarra nem ligou. Ela olhou bem nos olhos da rainha e disse: "O inverno ainda está longe. Enquanto isso, eu quero aproveitar esse sol." Tudo o que a cigarra queria era somente aproveitar a vida sem pensar no futuro. "Para que eu vou construir uma casa? Para que vou guardar comida? Que bobagem! Não preciso disso." Com a chegada do inverno, a cigarra começou a sentir frio e começou a sentir fome também. Lembrou então o que a rainha das formigas havia falado sobre guardar comida e construir uma casa. Entrou em desespero e foi correndo para a casa da formiga pedir ajuda. Ao abrir a porta, a formiga olhou para a cigarra que tremia de frio e a levou para dentro de casa. Logo, a colocou perto da fogueira e lhe deu uma xícara de chá bem quente. A cigarra, então, olhou para a formiga e agradeceu. Na mesma hora, a rainha do formigueiro apareceu e então disse à cigarra: "Aqui no reino das formigas, todos devem trabalhar. Caso você queira ficar conosco neste inverno, você deve fazer o que sabe de melhor: cantar e dançar para nós." Para a cigarra e para as formigas, aquele inverno foi o inverno mais feliz de suas vidas. Fim. Mamãe e papai, assistindo Giramile, os seus filhos aprendem nomes, frutas, verduras,
legumes e muito mais! Educação e diversão é com a Gira Mili! Mili, Mili, beijos pra você! A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Gira Mili apresenta... O Patinho Feio. Era uma vez uma mamãe pata que botou 5 ovinhos. Ela aguardava ansiosamente para a chegada de seus filhotes. Certo dia, aqueles ovinhos começaram a rachar, depois quebrar e então a mexer. A mamãe pata ficou tão feliz que seus lindos patinhos estavam nascendo. Foi então que nasceu a Tatá, Chico, Fred e Mel. Todos amarelinhos e bico alaranjado. Mas o último filhote não conseguia sair. De repente, a casca do último ovo se quebrou. E para a surpresa da mamãe pata, nasceu o Theo. Mas ele era muito diferente dos seus irmãos. Ele era de cor cinza e tinha o bico preto. A mamãe pata então disse: "Meu Deus, mas esse patinho é muito feio!" Os dias foram se passando e todos os patinhos foram crescendo. Lindos patinhos! Mas Theo crescia diferente dos outros e ganhou o apelido dos irmãos de O Patinho Feio. Todos riam e faziam piada por sua aparência. Foi então que, chorando e se sentindo excluído dos seus irmãos, Theo, o patinho feio, resolveu ir embora. Mesmo longe, o patinho não tinha paz, pois onde ele ia, seus irmãos iam atrás e gritavam: "Você é muito esquisito e feio!" Por onde Theo ia, todos gozavam dele, e cada vez mais ele se sentia triste e abandonado. O patinho seguiu o seu caminho e, ao chegar perto de um grande lago, resolveu ficar por alguns dias. Logo, foram chegando algumas aves que o Theo não conhecia. Eram cisnes que se aproximavam do patinho feio. Ao olhar ao redor, cada vez mais cisnes apareciam e Theo estava muito encantado e se sentindo acolhido por estes novos amigos. Descobriu pelo reflexo da água que ele próprio era também uma daquelas aves que tanto admirava. Os cisnes do grupo imediatamente deram as boas-vindas. E o patinho, antes humilhado, passou a ter a companhia dos irmãos da mesma espécie, ficando com um coração cheio de felicidade. Fim. Mamãe e papai, você sabia que ao postar fotos no feed ou stories marcando a Gira Mili, o seu filho pode aparecer nas nossas redes sociais? Diversão garantida é com a Gira Mili! Mili, Mili, beijos pra você!
borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Já vai começar. Opa! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta A Bela e a Fera. Era uma vez um lindo príncipe que vivia em seu enorme castelo. Porém, o jovem era muito egoísta e não gostava de ninguém. Não tinha família nem amigos. Uma noite de inverno muito fria, recebeu a visita de uma senhorinha que lhe pediu abrigo. Irritado, recusou ajudá-la. Mal sabia ele que era uma bruxa disfarçada. A senhora bruxa ficou muito chateada com o príncipe. Resolveu lançar um feitiço, transformando-o em uma fera monstruosa. O feitiço só poderia ser desfeito no dia em que ele recebesse um beijo do amor verdadeiro. Em uma cidadezinha não muito longe dali, vivia um comerciante com sua única filha. Diante de tamanha beleza, era chamada de Bela. Ela gostava muito de ler e contar histórias para as crianças da vila. Seu pai fazia muitas viagens por conta do trabalho. Durante uma viagem, ele enfrentou uma noite chuvosa e avistou de longe um castelo e resolveu entrar para esperar a chuva passar. Ao passar a chuva, ele começou a andar pelo jardim do castelo, onde resolveu colher todas as flores que encontrava para levar para sua filha. Ele só não sabia que quem morava naquele império era um príncipe que foi transformado em uma fera. A fera, ao perceber que havia entrado em seu castelo, ficou enfurecido. Foi atrás do senhor e resolveu prendê-lo. Muito triste e abalado, o senhor fez um único pedido para a fera. Pediu para se despedir de sua filha e a fera aceitou. Ao chegar no castelo, Bela vai na cela de seu pai e, ao vê-lo triste e doente, faz um pedido à fera. Deixe meu pai ir e eu fico em seu lugar. Porém, com uma condição. Quero morar em um quarto e ler bons livros. Então, a fera aceitou. Com o passar do tempo, a linda jovem Bela encantava aquela criatura que a admirava cada vez mais. E com isso, percebeu que, na verdade, por trás daquele monstro feio, existia uma criatura bondosa que a tratava muito bem. Um lindo dia, Bela estava muito triste e não estava lendo como de costume, pois sentia muitas saudades de seu pai. Então, ela pede para a fera que a deixe visitar. Com raiva, imediatamente lhe nega seu pedido, mas ao ver a jovem chorando, ele aceita. Bela rapidamente pega uma das charretes e sai em uma viagem para ver seu pai. Após uma semana, a jovem retorna ao castelo e, ao chegar, não encontra a fera. Ela entra em desespero. Então, o encontra em um canto, muito machucado e também doente. Imediatamente, ela começa a cuidar dele e percebe que se apaixonou. Resolve, então, dar um beijo na fera. Com isso, aquele monstro começou a se transformar e se transformar. De repente, um lindo homem aparece. Olha em seus olhos e agradece, dizendo que o feitiço havia se quebrado. Assim, viveram felizes para sempre.
fim. Mamãe e papai, conheça as playlists da Giamile! Disponíveis no Spotify, Deezer, Apple Music e nas principais plataformas. Playlists com músicas de roda, aniversários, escolinha, leiturinha e muito mais! Diversão garantida é com a Giamile! Mili, mili beijos pra você! A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giamile apresenta... A Lebre e a Tartaruga. Era uma vez a Tartaruga Alice e a Lebre Lilica. Elas estavam brincando na floresta quando a Lilica começou a fazer piadas sobre a lerdeza da Alice. Um belo dia, Alice e a Tartaruga já estava muito cansada das brincadeiras da Lilica. Resolveu então... desafiá-la para uma grande corrida. A Lebre Lilica, muito segura de si, aceitou prontamente. Todos os animais da floresta foram convidados para assistir a esta grande batalha. Ao dar a largada, a Tartaruga Alice saiu sem perder tempo, sem pressa, caminhando com seus passinhos lentos, porém firmes. Logo a Lebre Lilica viu aquela cena, deu risada e ultrapassou a Alice facilmente. Sabendo que ganharia fácil, resolveu então tirar um belo cochilo. Quando acordou, viu que a Tartaruga Alice tinha passado na sua frente e estava quase ganhando. Então, começou a correr e correr. Porém, viu sua colega cruzar a linha de chegada e todos ao redor começaram a vibrar. Fim. Inscreva-se em nosso canal e não se esqueça de dar o seu joinha. Mili, mili beijos pra você!